No, because this is bubblegum and it's two different colors, so. Girl, Dana told that man he had to go. Again, another problem. Sit down. Where's my easy 1000? I gotta do jab back. More. In the veins. In the veins ain't veining. And this happened because of what? Of course. Doctor, tell them I tried my best. It didn't work. Oh well, and don't come back. Que aconteceu com esse cachorro? Tadinho, ficou preso no Bob. Eu vou dar um jeito nisso. Esse sérum aqui é 1001 utilidades, vai ajudar a soltar. Foi mal por isso, amiguinho. Vamos só dar uma ajeitadinha nele aqui. Novinho e folha. Tá bom, próximo. O que aconteceu aí? O meu macaco tá todo amassado. Levou uma paulada na cabeça? Sorte sua que eu sou especialista em consertar macaco. Deixa eu só dar uma olhadinha pra ver se não aconteceu nada grave aqui. Tá de boa. Vou usar meu martelinho pra consertar isso. Macaco zerado. Vê se toma conta dele, viu? Do you have ADHD? Let's find out using this quick.
sponsors down below. Good luck.
Stress, and it's more than usual, a little bit of overwhelm.
Mm-hmm.